A igreja, ela é promotora de vida, guardiã do patrimônio da fé. Ela tem como responsabilidade fazer com que as pessoas se aproximem do sagrado. E a proximidade com o sagrado se dá a partir desta intimidade com o Pai Eterno, a partir da oração. Você se joga na relação com Deus, no que vai dar, seja feita a vossa vontade, não a nossa. O Papa Francisco propõe um ano inteiro dedicado ao tema da oração. Então a nossa festa de 2024 tem a beleza de um conteúdo temático à oração. Pai Eterno, a vós a nossa oração. Que todas as pessoas que vierem para a Trindade neste ano participar da Romaria possam renovar essa intimidade e, portanto, a oração do Pai Nosso vai nos ajudar a fazer este caminho, rezando tudo aquilo que nós rezamos todos os dias. A finalidade da arte é ajudar-nos a comunicar o conteúdo da fé. A gente fez muitas pesquisas na arte renascentista do Vaticano, porque a gente também precisava de um embasamento histórico. Várias reuniões para pensar essa identidade visual, compor essa imagem, sempre é um desafio. Traduzir para aqueles que ali têm nas mãos a capacidade técnica para escrever, para promover, para desenhar com tanta habilidade, que mensagem realmente nós queremos trazer para os romeiros deste ano? Promover um sentimento nas pessoas. Tanto no campo artístico, quanto no campo histórico, nos simbolismos de tudo que está ali na peça. Pegar a oração em quatro representações visuais. Essas quatro representações visuais foram colocadas no incenso, como se estivessem todas juntas. Esse elemento meio nebuloso da fumaça que aparece, que perpassa o fundo do cartaz, está associado a esse mistério da oração que sobe até Deus. Os elementos que compõem o cartaz são os quatro pedidos da segunda parte do Pai Nosso: o pão, o perdão, a perseverança e ser livre do mal. Primeiro, ele tem um senhor de mãos dadas, um sinal de oração. E a gente tem um romeiro que está de cabeça baixa e dois outros romeiros com as mãos na cabeça dele, de joelhos e tudo mais, pedindo perdão. O pão sendo repartido, fazendo a representação do corpo de Cristo, a representação de um romeiro beijando o terço, né, pedindo proteção. E a cor dourada do cartaz mostrando cada vez mais que nós somos ligados ao coração de Deus. O dourado vai revelar de fato a divindade. E para fechar, a oração do Pai Nosso escrita ali rodeando toda a peça, para também evocar o sentimento que a gente está sendo protegido de todos os males do mundo, dos males externos, pela oração. Toda pessoa que busca a Deus necessariamente vai ter que se ocupar em cuidar que não falte pão para ninguém, que não falte perdão e relacionamento nenhum, que não falte perseverança, não cair em tentação, e que não falte o bem, quer dizer, livrai-nos do mal. Este momento da festa de Trindade é, portanto, um grande chamado para que todas as pessoas promovam essa intimidade e sejam capazes de celebrar vida de humanidade plena, de entrega. E agora, com você, a nossa identidade visual da Romaria 2024.